Dissemos que o grande N é o sentido da natureza ou a essência que você não pode ver. Portanto, o fim tornou-se o que queremos chamar de meta. Meta. Diz que o nome grego para essa letra é eta. Isso está certo? Veja, agora eu não sabia disso. Então, isso novamente é um processo de construção e e eu acho que essa discussão deveria ser sobre o que o futuro reserva. Think tanks. Interessante. Muito interessante, porque então você consegue ver o conceito. Sim, porque lembra o que NN é nenhum. É por isso que isso foi tão atraente para mim.